Ali? Não. Não se pode frio em casa? Frio, frio. Foi, deixa-me chover. Foco. Dá! Vai. Olha para a guinha com foco, não? Quero muito uma guinha. Chão já é caldo. Bem, eu me prendo foco da tota e frio. Tota e frio, cara. Até se faz mal de chover. Tota e topes lá menos eche. Chato de taquila. Última pastila. Última pastila. Tota e topes lá menos eche. Forte, Guilherme. Bem com o chai. Bem com o chai. Bem com o chai. Bem com o chai. Não se compara com ninguém que me é próximo.